Fernanda, nós estamos aqui na Rua Santa Inês, no distrito de Portunduva, onde Águas de Jaú abriu uma valeta na rua com a finalidade de fazer modificações aqui no sistema de água. E com isso, acabou deixando essa valeta sem os devidos reparos e um veículo Volkswagen Gol estourou o pneu, quebrou o paralama, o para-choque, o paralama dianteiro, e agora nós estamos vendo esse caminhão que está a serviço da prefeitura, um caminhão de transporte de lixo, que também ficou nesse buraco, nessa valeta. E pior, quem vem no sentido da via não consegue enxergar a dimensão do buraco. É um buraco muito fundo e que acaba por estragar os veículos mesmo. Então, fica alerta aí para a Águas de Jaú também, para que venha fazer o reparo com a maior brevidade possível. O motorista do caminhão de lixo está tentando tirar aqui de todas as formas o veículo dessa valeta, mas não consegue. É muito complicado. Colocaram aqui algum calço para ver se conseguia fazer o serviço e retirar o veículo, mas não está conseguindo. Vamos lá, São Pedro. De novo. É como de Nós estamos aqui com o Ulisses. O Ulisses é o proprietário desse veículo, Volkswagen Gol, que ao passar naquela valeta da Águas de Jaú, ali na rua, aqui na Rua Santa Inês, acabou por cair no buraco e teve avarias no seu carro. Teve prejuízo, é isso? É isso mesmo, estava passando, não tem sinalização nenhuma ali, ó. Passando e caí dentro do buraco mesmo. E você, eu também, eu estou ali atrás com a viatura da TV, eu pude perceber que você não tem visão ali. Sem quando dúvida. Você chega, você só vai perceber que o buraco é profundo tá a hora que você já está em cima. Então, isso aí acabou te trazendo esse prejuízo. Quanto você estima seu prejuízo aí? Ah, vai ficar caro, hein? Tenho noção. O pneu estourou? O pneu rasgou. Rasgou? Rasgou o pneu. Massou. Rasgou o pneu? Ó. Amassou o carro, quebrou o para-choque. Prejuízo grande aqui, viu, Fernanda? Isso por imprudência dos profissionais que vieram aqui para fazer o trabalho de religação de água. Nós não sabemos o que é, mas é um trabalho que foi feito pelo Águas de Jaú. Morador sinalizando aqui, viu? Nós estamos vendo muitas reclamações, inclusive na Câmara Municipal, pessoal reclamando muito, né? E agora eles fazem um trabalho desse e deixam aqui dessa forma, sem uma sinalização sequer, para que os condutores de veículo tenham transtornos e prejuízos, né? Infelizmente, precisa ser revista essa administração da Águas de Jaú para que eles comecem a fazer um serviço de maior qualidade. Porque isso que nós estamos vendo aqui é um descaso total com a população.